Oi, gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um tutorial no canal Fiostata. No vídeo de hoje, eu vou te ensinar a fazer essa belíssima bolsa de crochê. Deixa eu mostrar que a lateral é feita na peça mesmo, olhem só. E temos aqui a alça de crochê. Vocês amam quando eu faço essa alça. Vejam só, tem também uma alça de corrente. E eu trouxe aqui a opção em fechamento de zíper. Deixa eu abrir aqui para vocês verem o espaço interno da nossa bolsa. Ficou uma bolsa bem espaçosa, ó. Não sei se vocês vão conseguir ver, porque o fio é escuro. Mas ficou com um bom espaço interno. E é claro, você pode fazer até maior se você preferir. Ou você pode também fazer menor, tá? Espero muito que vocês gostem da aula de hoje. Já deixa aqui o seu like, se inscreve no canal se você ainda não se inscreveu. E aproveita para comentar aqui, nem que seja um coração, para estar apoiando o canal, tá bom? Se você não conferiu o último vídeo do canal, eu vou deixar uma foto passando aqui, o link na descrição do vídeo e também no final para você conferir depois. Se você ainda não faz parte da comunidade Fiostata, eu te convido você a se inscrever, faça parte, tem muitas aulas maravilhosas. Eu vou deixar uma foto aqui das duas últimas aulas disponíveis lá. Inclusive, vai sair outra amanhã, então eu espero muito que vocês gostem. Se você ainda não faz parte, é uma mensalidade, onde todos os meses eu dou para vocês duas aulas novas disponíveis. Então, se você tiver alguma dúvida, comenta aqui que eu te respondo, tá? Espero muito que vocês gostem. Se você ainda não consegue fazer parte da comunidade, não se preocupa. As duas últimas receitas estão disponíveis, avulsa, né? Com acesso vitalício. A bolsa rosa, que é a bolsa Alice, está por R$19,90. Você paga uma única vez e tem acesso para sempre. E a bolsa cristal, que é a bolsa azul, ela está por R$14,90 a receita e você também tem acesso vitalício para sempre. E você também só paga uma única vez. Vou deixar o link das duas disponíveis aqui na descrição. Vamos agora para os materiais. Vou utilizar dois novelos de fio de malha premium da Fios Guarani. Vai ser ali em média um novelo e meio, não chega a ser os dois completos, tá bom? Eu estou utilizando esse novelo que tem 140 metros e esse fio tem 27 milímetros, então ele não é muito fino para deixar a sua peça sem estrutura. Ele deixa a sua peça estruturada, mas ele também não tem uma espessura tão alta para não deixar a sua bolsa pesada. Ele deixa a bolsa leve e estruturada, que para mim é a combinação perfeita. Essa cor que eu estou utilizando hoje é a cor vermelho, tá? Eu vou deixar o link aqui na descrição, do site da Fios Guarani, e lá nós temos cupom de desconto, é FIOSTATA10. Vocês ganham 10% de desconto em todas as suas compras, mesmo se você já comprou lá, tá? Vou usar uma agulha de crochê de 6 milímetros, tesoura, um zíper. Deixa eu medir aqui para ver o tamanho, para passar certinho para vocês. Esse daqui, ó, tem 28 milímetros, mas pode ser até de 25, né? Nesse tamanho da bolsa que eu fiz. Vamos utilizar quatro argolas articuláveis, são lá da Arena Metais, todos os metais dessa aula. E também vou utilizar aqui uma alça de 70 centímetros com um mosquetão de coração. Lá na Arena Metais, nós também temos cupom de desconto, que é FIOSTATA200. E vocês ganham frete grátis em compras acima de R$ 200. Tanto os links quanto os cupons eu vou deixar aqui na descrição do vídeo. Vamos agora para o tutorial. Vou iniciar meu trabalho fazendo 52 correntes. Caso você queira uma bolsa maior de altura, você pode seguir fazendo mais correntes. Não precisa ser ímpar ou par, tá? Mas se você quiser manter um padrão, pode seguir fazendo em números pares. Então, vai aumentando de duas em duas correntes. Caso você queira uma bolsa menor, aí você vai diminuindo de duas em duas correntes, tá bom? Então, eu vou fazer aqui a minha laçada inicial. E vou fazer aqui 52 correntes.
Fiz aqui 52 correntes. Vou medir para vocês verem o tamanho que ficou até o momento. Ficou com 44 centímetros e meio. Lembrando que essa não é a altura final, tá bom? Agora nós temos aqui as correntes. Nós vamos começar a trabalhar ponto meio alto. Vou pegar uma outra agulha para mostrar onde nós vamos trabalhar. A corrente, ela tem duas alcinhas, essa e essa. Nós sempre vamos trabalhar nessa daqui, ó, na de cima. Então, eu vou laçar o fio na agulha, vou pular a primeira e a segunda corrente e vou vir na terceira, na alcinha de cima. Vou puxar o meu fio aqui pra frente, ficando com três alças na agulha. Pego o fio que vem do novelo e retiro todas de uma vez. E esse é o ponto meio alto. Laço o fio na agulha, venho aqui, ó, no próximo ponto, puxo o fio pra frente, fico com três alças na agulha, pego o fio que vem do novelo e retiro as três de uma vez. Vamos trabalhar um ponto meio alto em cada corrente até chegar atrás da primeira corrente que nós fizemos. Fiz aqui, pessoal, a primeira carreira, vai ficar assim mesmo, mas depois vai arrumar conforme a gente for fazendo as próximas carreiras. Nós tínhamos 52 correntes e nós pulamos duas para iniciar o nosso trabalho. Então, em todas as carreiras, nós vamos ter 50 pontos. Isso faz com que a sua bolsa suba reta, tá bom? Então, agora, para finalizar a carreira, vamos fazer duas correntes. Sempre que você for finalizar a carreira, pode fazer duas correntes e aí sim iniciar a próxima carreira. Eu vou tirar aqui um pouquinho a agulha, entrar no último ponto e pegar esse pedacinho de fio e passar para cima para arrematando ele. Vou virar o meu trabalho e o único padrão dessa bolsa até o momento é ponto meio alto. Então, laço o fio na agulha, entro aqui na alcinha da frente, pego o fio que vem do novelo, passo para cima, fico com três alças na agulha e retiro as três de uma vez. Laço o fio na agulha, venho aqui, ó, na alcinha da frente, esse pedacinho de fio deixa aqui no meio para você ir arrematando ele. Vamos fazer aqui até arrematar para vocês conseguirem identificar onde estamos entrando. Laço o fio na agulha, venho aqui, ó, nessa alcinha da frente, puxo o fio que vem do novelo, fico com três alças na agulha e retiro as três de uma vez. Então, é só você trabalhar ponto meio alto sobre ponto meio alto até o final da carreira. Fiz a minha segunda carreira, ó, como vocês podem ver, já está alinhando. Para finalizar a carreira, vamos fazer duas correntes. Uma, duas. Vamos virar o nosso trabalho e vamos voltar trabalhando meio ponto alto sobre meio ponto alto. Então, eu laço fio aqui na agulha, venho aqui no primeiro ponto na alcinha da frente e faço um ponto meio alto. Laço fio na agulha, venho no próximo ponto aqui e faço meio ponto alto, sempre deixando a alcinha aqui, ó, de trás, sem trabalhar. Por enquanto, esse é o padrão que nós vamos seguir até alcançar o comprimento que nós queremos. Então, eu vou fazer aqui quantas carreiras eu achar necessárias e volto com vocês. Fiz aqui, pessoal, 12 carreiras. Vou medir para vocês verem o tamanho que está. De altura, 51 centímetros e meio. E de comprimento, 23 centímetros. Caso você queira sua bolsa maior de altura, lembrando que ela não vai ter isso tudo aqui de altura, né? Nós vamos dobrar ela aqui e ainda vai ter a lateral.
Mas se você quiser maior de altura, você vai fazer mais correntes lá no início. Fazendo mais correntes no início, eu vou te explicar a regra para fazer a lateral. Se você quiser maior no comprimento, porque a sua bolsa vai ser assim, então esse é o comprimento, é só você fazer mais carreiras, tá bom? No meu caso, é esse tamanho que eu quero mesmo. Deixa eu só mostrar aqui pra vocês, ó, como que fica mais ou menos, ó. Então, eu vou cortar o meu fio. Eu finalizei aqui com uma corrente, tá? Não serão duas, apenas uma. Corto aqui, puxo. E o que sobrou, nós vamos passar por dentro dos pontos. E aí, para arrematar, você pode colocar um pingo de cola aqui na ponta, depois que você passou por dentro dos pontos, ou você pode fazer uma costura simples também. Vamos agora, então, fazer a nossa lateral. Eu fiz uma outra bolsa aqui no canal com esse ponto e essa lateral, mas é uma bolsa bem pequenininha. E aí, vocês pediram para eu explicar qual seria a regra, caso você faça maior ou menor, para vocês conseguirem fazer a lateral. Então, eu vou explicar aqui para vocês. Eu vou iniciar fazendo 19 pontos baixos. Nós temos que ter a ideia de que é o seguinte: nós temos dois pontos de diminuição aqui no meio, praticamente. Porque é ele que forma a quina da lateral. Então, a única regra é, entre uma diminuição e outra, o número de pontos baixos precisam ser pares. Aqui não precisa ser par ou ímpar. Isso é uma escolha sua. Eu indico que vocês façam assim. Inicia com números ímpares, faz a diminuição, faz números pares de pontos baixos, faz a diminuição novamente e finaliza com o número de pontos ímpares. Então, eu vou fazer aqui 19 pontos baixos e é pegando só nessa alcinha. Lembrando, você pode muito bem, em vez de cortar aqui, fazer a lateral. É que eu gosto desse tipo de acabamento, tá bom? Então, vamos lá. Eu entro aqui na alcinha da frente, igual nós estávamos trabalhando e faço ponto baixo. Vou no próximo, e aí vou trabalhando em cima desse pedacinho de fio aqui, também vou fazer ponto baixo. Vamos trabalhar aqui 19 pontos baixos. Fiz aqui 19 pontos, e aí o que que você faz, né, para você ter uma ideia de como vai ficar a sua lateral? Então, vamos supor que você fez uma bolsa maior. E aí, você precisa aumentar aqui. Você aumenta mais 2, 21. Vem aqui e conta também. 1, que esse daqui é da corrente, tá? Ó, esse ponto aqui é da corrente, então não conta ele. No meu caso, eu vou explicar aqui com as 19 correntes, que foi o que eu fiz. Vamos contar aqui também, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. E aí você vai contar aqui três pontos de diminuição. 1, 2, 3. E aqui é a mesma coisa. 1, 2, 3. Agora vamos contar quantos pontos tem aqui dentro. 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Tá vendo que tem números pares? Então é isso que você precisa fazer. Faz aqui. Vamos supor que você fez maior, né? 21. Conta 21 pontos aqui para você ver se quando você fizer as diminuições de 3 pontos vai sobrar números pares. Então, se você fizer maior, eu recomendo que aqui você coloque 8 pontos baixos e não apenas 6. Então, você precisa fazer esse cálculo. Não sei se ficou confuso. Se ficou confuso, comenta aqui que eu explico novamente. Não tem problema nenhum. Então, assim. Levando em consideração, se você fizer menor, aí aqui em vez de fazer 6 pontos, você faz 4. Se você fez maior, em vez de fazer 6, você faz 8 pontos. Mas sempre a regra é que tem que ter as duas diminuições de 3 pontos, uma aqui e uma aqui. E entre essas duas diminuições tem que ser números pares, tá bom? Agora, então, vamos fazer a primeira diminuição. Entra aqui na alcinha da frente. Puxa o fio que vem do novelo para cima. Não finaliza o ponto baixo.
vem no próximo ponto e puxa o fio para cima. Você ainda não vai finalizar o seu ponto, porque nós temos que fazer diminuição em 3 pontos. E até agora nós estamos no segundo. Vamos aqui no terceiro ponto, puxa o fio para cima. Fico com 4 alças na agulha, pego o fio que vem do novelo e retiro todas de uma vez. Assim você fez a primeira diminuição. Agora, vamos fazer 6 pontos baixos aqui. No seu caso, se você fez a bolsa menor, você faz 4 pontos baixos. E se você fez a sua bolsa maior aqui, você faz 8 pontos baixos. 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Agora, vamos fazer a diminuição. Puxo aqui o fio para cima, não finalizo. Vou no próximo ponto, puxo o fio para cima, também não finalizo. Vou no terceiro ponto e puxo o fio para cima. Fico com 4 alças na agulha, pego o fio que vem do novelo e passo por todas as alças. Agora nós vamos fazer 19 pontos baixos, igual nós fizemos aqui para começar. Finalizei aqui a minha primeira carreira da lateral. Finalizei com os 19 pontos baixos aqui. Agora eu vou fazer uma corrente e vou virar o meu trabalho. Vou fazer aqui, ó. Deixa eu explicar uma coisa para vocês. A cada carreira, nós vamos diminuindo um ponto, vamos dizer assim, né? Por quê? Vou explicar para vocês. Aqui nós tínhamos 19 pontos, certo? Nós vamos ter no total, até chegar na próxima diminuição, 18 pontos. Vocês vão entender o porquê. Vamos começar aqui fazendo 6 pontos baixíssimos. Então, eu pego aqui. Se você achar que 6 é muito porque você fez a bolsa menor, você faz 4. E se você fez a bolsa maior, você faz aqui com 8 pontos baixíssimos, tá bom? Vou fazer aqui com 6. 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Agora eu vou trabalhar 12 pontos baixos. 12 com mais 6 dá 18. Então tem um ponto a menos do que a carreira anterior, porque na carreira anterior nós tínhamos 19 pontos depois da diminuição. Então agora nós vamos ter 18. Vamos fazer agora então 12 pontos baixos. Trabalhei aqui os 12 pontos baixos e agora vamos trabalhar diminuição em 3 pontos, igual fizemos na carreira anterior. Então, entra aqui na alcinha da frente, puxa o fio, vou no próximo ponto, puxo o fio e vou no terceiro ponto e puxo o fio também. Fico com 4 alças na agulha, pego o fio que vem do novelo e retiro as 3 de uma vez. Entre uma diminuição e outra, sempre é números pares, mas nós não vamos pôr a mesma quantidade da carreira anterior, que eram 6. Diminui 2 pontos, então, e vamos fazer 4 pontos baixos. No seu caso, se você fez 4 aqui, agora você vai fazer 2. E se você fez 8, agora você vai fazer 6. No meu caso, eu fiz anteriormente 6, e agora vou fazer 4. 4 pontos baixos. 1. 2, 3, 4. Agora, vou fazer diminuição em 3 pontos, igual eu fiz anteriormente. 1, 2 e 3. Fico com 4 alças na agulha, pego o fio que vem do novelo e retiro as 3. Agora, vamos repetir o que fizemos aqui. Vamos, então, fazer 12 pontos baixos. Fiz aqui 12 pontos baixos, percebam que aqui já tem uma elevação, que é de onde vai ser a lateral. Agora, vamos finalizar com 6 pontos baixíssimos. 1, 2, 3, 4, 5. E o sexto é esse daqui, ó. 6. Para finalizar a carreira, vamos virar o nosso trabalho, fazer uma corrente e virar o nosso trabalho.
Agora, vamos repetir seis pontos baixíssimos. Nos pontos baixíssimos, se você fez 4, você permanece fazendo 4. Se você fez 8, você permanece fazendo 8. E se você fez 6, permanece fazendo 6. Então, vamos lá. Pegando sempre na alcinha da frente, tá? 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Se lembram que eu disse que sempre vai diminuir um ponto aqui, ó, antes de chegar na próxima diminuição? Na carreira anterior, aqui, nós tínhamos 12. Então, agora vamos fazer 11 pontos. E não precisa ser par, pode ser ímpar agora, tá? Somente aqui, entre uma diminuição e outra, que é obrigatório ser números pares, tá? Então, vamos agora fazer 11. 1, 2. Fiz aqui 11 pontos baixos e agora vou fazer diminuição em 3 pontos. Então, entro aqui, puxo 1, 2 e 3. Fiquei com 4 alças na agulha, pego o fio que vem da novela e retiro todas de uma vez. Já pode dobrar aqui a sua lateral. Na carreira anterior, entre uma diminuição e outra, eu fiz 4 pontos. Agora, eu vou fazer 2 pontos. Um e dois. Agora vou fazer outra diminuição em 3 pontos. Um, dois e três. Fiquei com 4 alças na agulha. Pego o fio que vem no novelo e retiro todas de uma vez. Agora vamos repetir o que fizemos aqui, ó. Então vamos fazer 11 pontos baixos. Fiz aqui 11 pontos baixos e vamos finalizar com 6 pontos baixíssimos. 1, 2, 3, 4, 5. E o sexto, ó, tá bem escondidinho aqui, mas ele tá aqui. E 6. Vamos fazer uma corrente e virar o nosso trabalho. Vamos voltar fazendo 6 pontos baixíssimos. 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Na carreira anterior, depois dos pontos baixíssimos, nós fizemos 11 pontos baixos. Agora nós vamos fazer 10. Um, dois, fiz aqui 10 pontos baixos e vou fazer uma diminuição. Um, dois, desculpem, e três. Na carreira anterior, nós fizemos 2 pontos baixos entre as diminuições. Tirando 2 pontos, não sobra nenhum. Então, agora vamos fazer mais uma diminuição. É isso mesmo, uma diminuição seguida da outra, tá? Um, dois, três. Retiro todas as alças que estão na agulha e vou fazer agora 10 pontos baixos. Fiz aqui 10 pontos baixos e vou finalizar com 6 pontos baixíssimos. 1, 2, 3, 4, 5. E o sexto tá bem aqui, ó, escondidinho, mas tá aqui, ó. E 6. Pode fazer uma corrente e a minha lateral tá pronta. Agora vamos costurar ela. Então, eu vou reservar aqui uma parte de fio, vou cortar e pode puxar. Ó, vou mostrar aqui, ó, que vocês podem escolher tanto esse lado pra ficar, vai ficar assim, como vocês podem virar aqui, ó, e deixar assim. Eu vou deixar assim.
Eu vou usar a minha agulha de tapeceiro para costurar a lateral, mas você pode usar a agulha de crochê normal, tá? Estou aqui com a minha agulha de tapeceiro e vamos começar a costura. Vou colocar aqui o fio na agulha. E vou passar aqui. Para esse lado. E aí você puxa bem. Venho aqui e vou pegar uma alcinha de um lado, uma alcinha de outro lado e vou passar o fio. Por isso é importante nas duas partes, né? Você fazer a mesma quantidade de pontos. E aí, vamos fazendo desta forma. Eu pego uma alcinha de um lado, uma alcinha do outro lado. Opa, peraí, que é esse daqui. E aí, é importante que você aperte bem, tá? Uma alcinha de um lado e uma alcinha do outro lado. E passa o fio. Tá vendo? É uma costura bem tranquila, bem simples. Ó. E nós vamos seguir esse padrão até costurar até o final aqui, ó. Costurei aqui toda a minha lateral, ó. Ficou assim. Agora, o que sobrou de fio, nós vamos passar por dentro dos pontos. Cortar o excesso e passar um pingo de cola. E você pode também fazer uma costura simples, tá? E do outro lado, nós vamos repetir o mesmo padrão de diminuições e a mesma quantidade de pontos para ficar igual a esse lado. Então, eu vou fazer aqui o outro lado e mostro para vocês. Fiz aqui, pessoal. As duas laterais ficaram assim. E agora vamos aplicar o botão ou zíper que você escolher para fechamento. No meu caso aqui, ó, dá uma dobradinha aqui na ponta. Que é onde eu vou costurar o meu zíper. Tá vendo? É só uma dobradinha mesmo. Assim, ó, tá vendo? E agora vamos pegar o zíper. Já estou aqui com o meu zíper, como vocês podem perceber, não é o tom exato, mas pessoalmente ele não tem tanta diferença igual tá aqui no vídeo, ó. É por conta da luz que fica em cima para gravação. Esse meu zíper aqui, ele é de 28 centímetros, mas vocês vão perceber que ele sobra, tá? Deixa eu mostrar aqui, ó. Tá vendo, ó? Ele sobra um pouquinho, e aí eu vou pôr por dentro aqui mesmo e vou usar desta forma, tá? Na costura, pessoal, eu não tenho experiência, então não tenho nenhuma dica para passar para vocês, mas vocês podem pesquisar aqui no YouTube como aplicar zíper em bolsa de crochê, que vocês encontram dicas. Quando eu preciso fazer uma costura, essas coisas assim, eu sempre dou uma olhadinha por aqui. Então, agora vamos fazer a aplicação do zíper. Se você não quiser aplicar zíper, você pode colocar botão daqueles de imã, tá bom? Então, vamos costurar aqui todo o zíper dos dois lados, tá? Fiz aqui a aplicação do zíper. Se vocês quiserem, pode colocar forro na parte de dentro, tá? E fica assim, ó. Deixa eu fechar para vocês verem. Aí pode colocar essa parte aqui para dentro, que aí fica assim, ó. Deixa eu dar uma apertadinha aqui nas pontas, ó, que aí dá um disfarce. E fica assim. Agora vamos fazer a alça. Para fazer a alça, eu vou iniciar fazendo 42 correntes. Caso você queira uma alça maior,
Aí é só você fazer mais correntes agora no início. Então, eu vou fazer aqui a minha laçada inicial e vou fazer 42 correntes. Fiz aqui 42 correntes. Deixa eu medir para vocês verem. Ficou com 34 centímetros. Lembrando que esse não é o tamanho final da nossa alça, tá? Então, eu tenho aqui as correntes, nós vamos virar e trabalhar atrás delas, nessas ondulações aqui, ó. Vamos pular a primeira ondulação, vir a partir da segunda, fazendo pontos baixíssimos. Vamos na próxima e também vamos trabalhar ponto baixíssimo. Pode seguir trabalhando um ponto baixíssimo em cada alcinha aqui, até chegar atrás da primeira corrente que nós fizemos. Fiz ponto baixíssimo até chegar na primeira corrente. Para finalizar agora, vamos fazer uma corrente e virar aqui o nosso trabalho. Antes, vamos vir aqui, ó, no último ponto baixíssimo, puxar esse pedacinho de fio para cima, para ir arrebatando. Agora, vou virar o meu trabalho e vou voltar pegando na alcinha da frente e fazendo ponto baixíssimo. Agora, eu coloco esse fiozinho para trás, venho aqui, faço ponto baixíssimo. Passo o fiozinho para frente, vou no próximo ponto e faço ponto baixíssimo. Agora, é só cortar aqui esse ponto. Esse ponto não, né? Esse pedacinho de fio. Agora, vamos fazer ponto baixíssimo em ponto baixíssimo, até chegar no último ponto da carreira. Fiz aqui até o final. E aí, para finalizar, sempre vamos fazer uma corrente. Vou virar o meu trabalho e vou voltar fazendo ponto baixíssimo sobre cada ponto baixíssimo, pegando apenas nessa alcinha aqui da frente. Essa alça eu já fiz aqui no canal em muitas bolsas, vocês gostaram muito, por isso que eu continuo trazendo. E agora, né, em mais um modelo. E vamos seguir desta forma até o final da carreira. Finalizei a minha terceira carreira e vou fazer apenas três. Três carreiras ficam com 2,5 centímetros. Então, se você quiser maior, pode ir fazendo mais correntes, tá? Mais carreiras, me desculpem. Para finalizar, eu vou fazer aqui uma corrente. E aí, eu vou separar uma boa parte aqui de fio. Vou cortar. Pode puxar aqui. Eu vou fazer essa parte agora com uma agulha de tapeceiro. Se você não tiver, pode fazer com uma de crochê mesmo. Coloco aqui o fio na agulha e vamos começar. Vou pegar aqui o fio. Vou trazer para esse lado, ó. Tem a parte lisa e tem essa parte com uma linha. Deixa a parte com linha para baixo. Eu vou entrar aqui nessa alcinha, passa por dentro da alça até sair na outra alcinha. Então, você deixa uma alcinha sobrando desse lado e uma alcinha sobrando desse. E puxa. Novamente. Entro aqui na alcinha, passo pela alça e saio na alcinha do outro lado e deixo uma sobrando. Aí sempre vai arrumando o fio, tá? Entra aqui nessa segunda alcinha, passa por dentro e sai aqui sobrando uma alcinha também. Agora é só a gente seguir dessa forma até preencher toda a nossa alça. Fiz aqui, pessoal, toda a alça. Olha só como ela fica bem trabalhada. E ainda sobrou um pouco de fio. Aí o que que eu vou fazer? Eu vou passar ele aqui para trás. Vou passar por dentro aqui de alguns pontos e vou cortar o excesso
e passar um pingo de cola, mas você pode fazer uma costura simples, tá? Agora aqui com a argola articulável, vamos colocar uma em cada ponta. Coloquei uma em uma ponta. Agora aqui a outra na outra ponta. E agora vamos aplicar na bolsa. Você escolhe onde você acha melhor para aplicar. Agora do outro lado. E agora eu vou fazer a outra alça e aplicar também. Apliquei aqui, pessoal, a outra alça, olha, então ficou assim. Ó, as duas alças iguais. E agora eu vou aplicar uma alça de corrente. Se você não gostar, você pode deixar só essa de crochê mesmo, mas no meu caso eu vou fazer a aplicação da alça de corrente. Olha aí que coisa linda que fica, gente. Então, vamos lá. Essa daqui é a alça de corrente que eu escolhi. Eu acho que o vermelho com prata fica muito bonito. E agora, eu vou colocar aqui, ó, na ponta mesmo, tá? Se você preferir, você pode pegar, aplicar uma argola articulável dessas aqui, em cada ponta e depois colocar a corrente, tá? Mas aí é opcional. Olha só, gente, que fofura. Se você quiser, você pode colocar uma alça de corrente maior, que essa aqui é a que eu tenho no momento. Eu já solicitei alças de corrente maior, ó. Mas vocês podem ver que é bem maior do que a alça aqui de crochê. Então, já dá uma diferença, né? Deixa eu aproveitar e medir aqui pra vocês verem o tamanho que ficou no final. Aí, se vocês quiserem, aqui, ó, você pode dar uma apertada pra modelar a sua bolsa, tá? Então, vamos aqui medir o tamanho que ficou. De comprimento, 24. De altura, 22. De largura, 10 centímetros. Espero muito que vocês tenham gostado da aula de hoje. Não esqueçam de curtir esse vídeo, se inscrever no canal se você ainda não se inscreveu. E aproveita aqui para deixar um coração nos comentários se você não souber o que comentar. Muito obrigada pela sua companhia e eu te espero no próximo vídeo.